nesse jeito. A cada dia, a violência se multiplica na face da terra. Homens têm morrido perdendo suas vidas. E eu preciso de homens e mulheres corajosos para pregar a minha palavra. Para anunciar ao mundo perdido que eu sou o único Deus, Salvador e Senhor. Quem tem coragem de renunciar por amor ao seu Senhor? Quem tem coragem de pagar o preço para dizer ao mundo que eu sou a única solução? Aonde está o verdadeiro corajoso? Quem tem coragem? Você? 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 Quem? Quem pagará o preço? Quem renunciará para anunciar o perdido que eu sou o caminho, a verdade e a vida? E ninguém chegará ao Pai a não ser por mim. Aonde está o corajoso? Quem? Quem? Este é aqui, Senhor. Envia-me a mim. Muito bem, serva. Escolheste bem. Eu estarei contigo todos os dias, até a consumação dos séculos. Eu sou o teu Senhor e te enviarei no meio dos perdidos e anunciarás que eu sou o único Senhor, Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. Não temas diante deles, porque jamais irei te abandonar, porque eu estou contigo. Nazareno, eu venho em tua presença para te perguntar: onde está o teu povo? Onde está o teu exército para me enfrentar? Deus, verdadeiros soldados, a igreja verdadeira. Oh, Altíssimo, nesses últimos dias, o teu povo está se destruindo. A igreja, a tua igreja, ao invés de amar o homem, ao invés de estender a mão para ajudar a humanidade, ela aponta o dedo e mata e julga. Não, a minha igreja que vai subir, ela se guarda na minha palavra. Ela vive a minha palavra. Ela vive debaixo da minha palavra. Existe o joio e o trigo. Alguns têm se corrompido por não olharem para a minha palavra. Mas a igreja verdadeira, Satanás, ela tem se guardado e tem mentido como Senhor, Senhor de sua vida. E tem preservado no seu coração o amor verdadeiro, que é o amor de Deus. Os homens a quem tu deu dom, a quem tu deu talento, querem brilhar mais que tu, Altíssimo. As mulheres, coluna da igreja, estão se perdendo com fofoca, com mentiras. Os jovens se perdendo com a fornicação. Satanás, nem todo aquele que diz Senhor, Senhor, entrará no meu reino. Mas a minha igreja, ela tem tido uma vida de oração, uma vida de consagração. A minha igreja,
tem se guardado do pecado. A minha igreja, o povo que me adora e que me busca em primeiro lugar, não tem defraudado o meu nome. Tu és o amor, o amor em pessoa, e a tua igreja que diz te ter deveria ter o amor. Mas como a tua igreja falta amor, se diz ter tudo no coração, como a tua igreja peca contra ti? A minha igreja não peca contra mim, Satanás, porque tem um verdadeiro amor. Satanás, quem é o único Senhor? Nazareno, Santo és o Senhor. Sai da minha presença, por favor. Andando na rua e vendo claro que existe, começo a ficar pensativo e me sinto triste. Em vez de tanta gente segura, distante de Cristo, sofrendo os horrores da vida, olhar não consigo. Uma voz da tua alma, lá do alto, me manda cantar essa noite. Contar o que alguém me contou de maneira simples. Palavras que eu não esqueço, como alguém falou a mim: você para Deus tem valor. Eu sinto que esta é a minha missão. Yeah.
Glória a Deus, aleluia.